Oh, eu tô aonde? Boa noite, gente! Boa noite, galera! Esse é o programa Curta e Compartilhe para vocês aí. Estamos ao vivo, a nossa gravação ao vivo aqui no estúdio da Imagem TV, aqui na rua Matheus Junqueira, né? É o estúdio esse que é enorme, que tem a produção, que tem a galera que tá ali nos computadores, né? Que tem aqui o pessoal que tá, a plateia que tá assistindo a gente. Tem muita gente no estúdio aqui, enfim, quero mandar um abraço para todos vocês que estão em casa aí. Programa Curta e Compartilhe ao vivo, retornando, né? Retornando depois de longas férias aí. A gente ficou aí um pouquinho, né, meio desleixado, não querendo fazer, mas enfim, como a gente é lajano, lajano forte mesmo, o lajano não desiste nunca, né? Então aqui do meu lado tá o meu querido amigo Bosso, né? Não está o Rodrigo comigo, mas está o Bosso aqui comigo, né? Quero apresentar para vocês aí, vocês que não conhecem essa câmera aqui, essa primeira câmera aqui é tua, né? Vocês que não conhecem aqui é o Bosso, essa aqui, essa primeira aqui. Essa Aqui câmera nós é cheio de câmera aqui. Dá um oi pra galera aí. estamos. Beijo, conectando, galera. Vim aí, né, prestigiar de novo essa reestreia do programa Curto e Compartilha. Galera que resolveu ficar de folga aí, né? E o Bosso é um dos nossos primeiros. Como é que é? Que sempre assistiu a gente, né? Foi um dos Você, primeiros aí né? que. Fui, acho que um dos primeiros a vir aqui Teve com a gente aí, e né? jogar a Dando festa aquela audiência pra vez. nós aí. Mas tem que vir, né? Programa pesado e é show de bola mesmo. E é bacana, cara. É bacana essa questão aí. A gente começou o programa Curto Compartilha aí faz 2 anos. E a gente começou com a intenção de entrar nas baladas, mostrar o que que realmente é uma balada pro povo. A gente tem várias gravações aí dentro das casas de músicas aí, de shows que tem em Lages, como Café Pinhão, Calávia, tem Arena. A gente não foi na Arena, Arena ainda. Sonora. Tem Sonora, hoje em dia já tá o Sonora, né? No, no, na nossa, na, na época que a gente estava não existia o Sonora. A gente ia no Serraria também. A gente era muito barrado no Serraria, mas. É, não, era, a gente era barrado no Serraria, mas essa é a questão que acontece, né? E, então a gente não conseguia entrar pra gente poder filmar. A gente tem longas histórias aí com o Café Pinhão, né? Que a gente tem um baita de um programa que foi gravado, não sei quanto que foi gravado esse programa, que a gente foi no Café Pinhão e na Calávia ao mesmo tempo, Ah, eu sabe? lembro dessa filmagem. E nessa época, cara, tava bombando, assim, deu inúmeras visualizações do programa, o pessoal sempre assistindo e tal, e mandando o teu abraço. E quero começar já mandando abraço aqui, né? O nosso querido Rezende, que tá com a gente, né? Tá mandando um abraço aqui pro pessoal do programa Curto e Compartilho. O Tigre, coordenador dos agentes de trânsito, né? O Bosso gosta dos agentes de trânsito, né? Sempre. Ah, eu não tenho nada com isso, não gosto de mim. A Priscila Varela, né? Mandar um abraço pra Kelly também, que tá assistindo a gente aí. Programa Curta e Compartilha, né? Ao vivo, né? Ao vivo. Isso. Fazer programa ao vivo não é pra poucos, não é pra muitos, né? É pra poucos. Isso é uma questão muito complicada, né? Mas é, a gente vai colocando em pauta aí o que tem pra discutir na cidade, né? O que tem pra discutir no, na região serrana, que é Lages, e as regiões próximas aí. Falando em região próxima, né? Municípios próximos, tem amanhã, né? João Neto e Frederico. Vai ter um show lá que Correia, o pinto. Miller vai estar junto aí, vai filmar, fazer a parte de filmagem lá pro pessoal, com um telão de LED, telão, coisa Ah, lá. legal a estrutura. Ficou. Vai meter uma estrutura legal lá, né? Juntamente com a parceria da nossa querida Imagem TV. E vai no show lá, Poço, não. Pois é, tô pensando, mas acho que vou acabar indo, né? É. Ah, é do ladinho, né, cara? Dá 15 minutos, 20 km, né? 20 km, o cara ele é rapidinho, pulinho. 15 minutinhos aí, a gente já chega lá em Correia Pinto. E amanhã também a gente vai passar para vocês a agenda de eventos que vai ter na cidade, um final de semana recheado de eventos, Show, né? né? Várias festas e baladas e tal. E tem aqui também como Baile do Fogo, né? Tem o Baile do Fogo aí, o Baile dos Bombeiros. Vai ser amanhã, né? Vai ser amanhã, dia 9, a partir das 23 horas, na Chácara dos Bombeiros. Ingressos com o Maicon Ataíde, né? 9990-3026. O grupo Integração vai estar tocando lá, então. Com certeza vai ter aquela música do bombeiro, né? Eu sou seu bom, seu bom, seu bombeiro. A gente ficou de trazer aí dois bombeiros hoje aí, mas eles não poderiam. Vem aí o tradicional Baile do Fogo 2015. É dia 9 de maio na Chácara dos Bombeiros. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, Ingressos seu antecipados na Banca bombeiro. Central. Mesas pelo telefone WhatsApp 9990-3026. Compre sua mesa e ganhe um balde de cerveja. Dia 9 de maio, Baile do Fogo com o grupo Integração. Venha fazer a festa na Chácara dos Bombeiros. Bombeiro.
Show de bola, né? Essa aí é, é a divulgação dos caras, né? É massa. Vai dar legal, não? Vai, né? Ah, parezinho da chácara do bombeiro ali, filé da chácara. Filézinho da chácara. Dá pra comer a chácara, então? Dá. É filé. Chácara é filé, tiozão. Não tem essa. Mas é boa a chácara, né? O espaço é bom, cara. Fazer uma festinha é massa. Vai dar... Vai ser show de bola. Show de bola, né? E vai ter dois bombeiros lá dançando. Né? Essa parte não me... É, não, bom, e tem dois ingressos, né? Sem contar que temos dois ingressos pra sortear aqui. Vai, né, pra o pessoal entrar amanhã aí no, no, na chácara do bombeiro, né? O evento Sou Bombeiro, Seu Bombeiro. Falando em ingresso, Luan Carlos Bosso, Festa do Pinhão. Já comprou o seu ingresso ou não? Não, ainda não. Não, na verdade, não sei quais shows que eu vou ainda, né? Então, eu vou... Não sabe? Não. Por tem quê? Que ver. Ah, vou ver, né? Vou ver com o pessoal, quem vai, porque também tá sozinho, meio sem graça. Mas... Você é um cara solteiro, né? É. Tá, tá, tá boa essa vida de solteiro, moço? Depende. Mas não tá, né? Tinha que ter uma parceira, né? Ah, não. É bom ser uma parceira, é sempre bom pra ter, mas... Ruim não tá. E não tá bom também. É, mais ou menos. É. Né? Eu vou entrar aqui no site oficial da Festa do Pinhão, a gente já deixar vocês informados também, a respeito da... Tem muita coisa pra falar hoje, né? Então a gente vai desembrulhando aí esses, essa questão aí pra vocês. Tem muitas coisas pra falar pra vocês aí, a gente vai desembrulhando algumas questões aqui que a gente tá abordando. Teve um acidente hoje também, eu tenho meu site que tem vários acidentes que a gente cobre aí com o portal do Biguá. Motociclista que atropela um animal, olha só, um cachorro, né, abandonado. Ele atropelou o cachorro, matou o cachorro e perdeu o controle da motocicleta ali na Avenida Calda Júnior, ali no bairro Santa Helena, né? O que você tem a dizer, moço, sobre esses cachorros aí que ficam soltos na, na rua aí? Você que tem seu carro, já desviou de algum, já matou algum? Meu Deus, enquanto matar nunca matei, mas já tive que desviar de vários, cara. É complicado, é muito cachorro na rua. E não tem onde levar, né? Querendo ou não, não tem pra onde levar esse cachorro, essa cachorrada que tá na rua. Não tem lugar pra levar, porque na verdade a gente pede pra, pro pessoal trazer, pro pessoal vir pegar os cachorros e ninguém vem. É complicado, né? Daí o pessoal fala que não tem estrutura pra criar, estrutura pra isso, não tem, né? Condições. Não tem estrutura. A gente tava aqui debatendo um assunto dentro do meu grupo. Depois eu vou falar da Festa do Pinhão aqui, que eu deixei já engatilhado aqui pro pessoal. A gente vai falar aqui sobre... Até o pessoal tá reclamando aqui sobre blitz, né? Sobre blitz. Tem aqui uma pessoa que falou no meu grupo aqui que tá acontecendo uma blitz ali na Duque de Caxias. E dentro desse grupo tem um policial dentro do grupo. Tem vários policiais aqui. E o policial mandou pra ela assim... não pode falar, entendeu? Chegou assim, não pode falar. Deixa eu até ver o que ele mandou pra ela aqui. Mas não pode falar o quê? Informando não pode falar que vai ter blitz. A blitz. Não pode informar que tem a blitz. É, que a blitz já serve aqui pra pegar condutores e veículos que estejam... Ele falou assim, ela falou assim, blitz na Duque agora. Ele falou, não avisa. E o pessoal tava falando sobre o Maio Amarelo, que tá acontecendo uma campanha do Maio Amarelo, né, na cidade aí. Até passou pelo calçadão uma garrafa ali de bebida e um carro dentro da garrafa. Uma cena bem chocante, né, bem chocante mesmo, essa questão de você beber e dirigir e fazer merda, né, tirar a própria vida. E eles estão aqui falando sobre os infratores, sobre os assaltos que estão acontecendo na cidade. Tem aqui um médico do SAMU também, um médico que tem um escritório próprio, é um médico Agenor, doutor Agenor Codebella, que está falando com o pessoal aqui também, que ele tem muita experiência nessa questão de trânsito aí também. Enfim, a gente já vai falar também sobre o Maio Amarelo, né, essa questão que é muito complicada, é muito, né, assim, delicada essa questão aqui. Mas enfim, Festa do Pinhão, dia 1º, né, dia 1º, deixa eu pegar aqui bem certinho a data aqui. Só que a gente cortando o pessoal, mandando selfie assistindo o programa. Ah, é? Ah, coisa boa. Quem é que tá? Manda um abraço pra ela, hein? Um abraço pra Rafaela Tives. Tipo, Rafaela Pinto. Tives. Amanhã tem festinha, hein? É? Na Correia Pinto. Qual é a festinha amanhã? Frederico também. Ah, pois é, eu sei. A gente vai falar da programação aí da Festa do Pinhão. No dia 29, que vai ser o primeiro dia de festa, primeiro dia, na sexta-feira, no final de semana já, dia 29 de maio desse mês. Hoje a gente está no dia 8, né? Vai ter Marcos Ibelucci, que teve aqui em Capão Alto, e Lucas Luco. Marcos Ibelucci e Lucas Luco. É bom? Cara, eu fui no show do Marcos Ibelucci.
Show. Nossa, top. É muito massa o show dos caras. É muito massa mesmo. Foi até na festa do Pinhão, acho que foi em 2012 que eles vieram, não? Uhum. 13. Ah, não lembro, mas é massa. Luca Luco, acho que eu nunca fui. Só mesmo mais pelo DVD. Olha, se eu te mas falar... Mas porque é o DVD, é massa. Show. Olha, cara, se eu te falar uma coisa que o Lucas Luco... Eu fui pro show dele há muito tempo atrás em Florianópolis. Cara, esse cara era chato. Fiz no carnaval do ano passado. Tipo isso. Cara chato, uma voz chata, assim. Uma vozinha assim que não era legal. Não rende. Aí ele começou a trabalhar a voz dele. Você sabe aquela... Sonhar. Sabe essas coisinhas dele? Você sabe que ele... Todas puxadinhas meio... Ele era demais, assim, quando cantava, assim. Vou sonhar. O cara era tentado, agora hoje ele já tá rumorzinho. Vamos fazer. Até ele tá cantando uma música bacana, né? Sobre essa questão de solteiro e balada. Qual? Sofrendo. Enquanto você tá na balada, estou aqui no Bar Bebê. Ah, é, mano, do Arrocha lá. É, essa música aí mexe com muita gente, cara. Mas muita cara, gente. Cara, psicológico meio abalado, já se atraca a chorar. Então, Lucas Luco, dia 29/5, na festa do Pinhão. No sábado, dia 30, vai ter Bruninho e Davi. Vai ter Latino e Chimarrutz. São três ritmos, né? Três estilos musicais. Né? Sertanejo, Latino, quem canta essa coisa? Não, por que que canta? Latino é... Sei lá, um pop, né? Deve ser um pop, não, né? Não sei, ele copia Chimarrutz, muito, um, né? Reggaezinho legal, né? Pô, todo Bruninho e Davi estiveram em Piratuba na abertura da temporada... Então, os amigos meus, os caras foram, são fera. Vai ser sabadão no dia 30, né? Dia 29, 30. E no domingo, né? Pra fechar o final de semana, vai ser o domingo da família, já de cara, assim. Porque sempre era no último domingo, né? Da festa do Pinhão, que era de graça. E de levar as crianças. Vai ter Chiquititas. É, o moço, né? O Miller sempre vê as Chiquititas no SBT. Vai ter a apresentadora Maísa. Né? E Patati Patatá. Aí nós vamos. Mas quer ficar doidão de Mucilão. Quero, mas olha, quero beber que nem louco. Beber todinho. Todinho, comer algodão doce. Maçã do amor. Maçã do amor. Tudo, mas olha, quero sair de lá com diabetes. Quero sair de lá com diabetes no domingão. Beleza. Primeiro final de semana da festa do Pinhão vai ser esse. Final de semana é legal até, né? Pra estreia de festa. Bem razoável. E na segunda-feira, no dia 1º de junho, na segunda-feira vai ter, no caso vai ser o início dessa pecada que nativa no domingo, vai ter o início. E a continuação na segunda e sucessivamente na terça-feira. Na segunda-feira vai ter o um show de Quarteto Coração de Potro, pra quem é aí gaudério, né, que gosta dessas músicas gaúchas aí, que eu gosto também. E outra, vai ser de graça, de grátis. Ah, de graça não vai, né? De grátis. Mas foi o ano passado que eles estavam cobrando esses dois dias dessa pecada, né? É, vai ser de grátis. Até, na verdade, vai ser domingo de graça também, eu acho. Parece que sim. Mas daí, geralmente, na terça-feira que é o... Não, na terça vai ser de graça também. Não, mas é na terça-feira é a final. É a finaleira, né? Mas daí, afinal, geralmente eles cobram R$5, que daí você ganha ingresso. É, gratuito ingresso também. Vai ser três dias de graça na Festa do Pinhão. Três dias de graça na Festa do Pinhão. E... Vai ser bacana, né? Vai ser bacana pra caramba. Manda um abraço aqui pro Alexandre Paz. Alexandre Paz, o Tives também, a Kelly e o Tigre, que tá mandando um abraço aqui, tá? No grupo aqui do Portal do Bigas. No dia 2, terça-feira, vai ter Mano Lima. Gosta do Mano Lima? Gosto, velho. Apesar de ninguém acreditar, eu gosto de música gaúcha. Gauchão, né? Gauchão. Costumi baile, tá? Mas eu gosto de música. Beleza. Na quarta-feira é o dia... mais esperado, né, para quem tá promovendo a festa, no caso a Gabi Produções, é o dia mais esperado, né, o dia mais aguardado, movimentado, que cogita o número de pessoas, um número maior de pessoas. Vai ter Vitor e Léo, Michel Teló, Taime Thiago e Léo Rodrigues, o homem do Cavalinho. Vai. Vai ter esses caras aí. Vai ser 4 shows, cara. Que cansativo, né? O cara tem que tomar uma bala, acho, pra aguentar tudo isso aí. Mas é que colocaram só sertanejo também, né? Só sertanejão. Termina de escrever aí pro pessoal se conectar aí. Fernando e Sorocaba, na quinta-feira, dia 4, Fernando e Sorocaba,
Lucas e Felipe e Luca. Luca é uma mulher, né? Eu não sei o que, que ela canta, mas acho que deve ser um popzinho também. Lucas e Felipe é legal. Tinha que ter... É, Toninho aí, é. Toninho aí. Nossa, é mesmo? Nossa, aí. Tá a música do tempo que eu dei. Meu Deus do céu, 14 cara. Anos dava de cara, bicicleta. Eu recebi aqui uma informação. Recebi uma informação aqui que na quarta-feira... Na quarta, na quinta-feira vai ter um cara aqui que é Pedro, Paulo e Alex. Não conhece esse cara aí? Aquele que canta louca, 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 vai tirando da roupa, sei lá o quê. Eu vou apresentar pro pessoal na semana que vem. É, o próximo programa vocês vão ver. É um novo show da Festa do Pinhão aí, que o pessoal não sabe ainda. Na quinta-feira, dia 4, então, como eu falei, Fernando Sorocaba, Lucas e Felipe Luca. Pessoal, tá na tela aí o número do WhatsApp pra você entrar em contato com a gente aí, 9967-8130. É, mandar mensagem pra gente aí, a gente tá ao vivo aí pra todo mundo, né? O mundo inteiro tá nos vendo, né? Sabia disso? O mundo inteiro, cara. Imagem TV aí, tá nos aplicativos aí, bacana, né, Miriam? Eu já tô mandando pra os aplicativos massa aí que a gente tá entrando aí, então cutucando tudo que é de melhor e de bom aí pra gente disparar na frente pra não ter neguinho falando mal de nós, né? Se falar mal porque não tá vendo a gente. É, na sexta-feira, dia 5, na Festa do Pinhão, continuando aqui, era pra ter Lulu Santos, sabia? Era pra ter Lulu Santos, mas foi cancelado o Lulu Santos e vai vir dois shows, RPM, do Olhar 43, e vai ter Titãs, né? Titãs é bom, né? Musiquinha, um popzinho legal e tal, e vai ser na sexta-feira. No sábado, dia 6, né? Começando ali, eu acho que vai ser fraquinho esse sábado, cara, vai ser muito fraquinho. Triplo de Já, Humberto Gessinger, né? Não é aquele que era... Já vem aí, né? Engenheiro, né? E a Bandaíra, né? Bandaíra. É, então já teve showzinhos aí desse pessoal aí. Vai ser no sabadão. E no domingo, pra fechar, né? Pra salvar, digamos assim, a Festa do Pinhão, vai ter nada mais, nada menos que Henrique e Juliano. Né? Os caras aí estão... Os caras aí estão despontando nesse cenário da música sertaneja, né? A gente sempre acompanha aí o pessoal que tá despontando. Como o Lucas Luco também tá despontando nesse cenário da música sertaneja, né? Então, enfim, a Festa do Pinhão, muita gente fala que não vai ser bom, muita gente fala que vai ser bom. Muita gente falou que não ia sair. E muita gente falou que não ia sair, enfim. Não, sair, né? Tá aí, não sabemos. Beleza? Uma notícia do jornal local aí, que foi principal, foi capa, né? Foi uma notícia capa. Que falam dos motociclistas, né, que estão invadindo a ciclovia das marginais, da ciclovia marginal da BR-282. Flagrante ocorre com frequência nas marginais da BR-282 em Lages. A infração é gravíssima e sujeita a 7 pontos na carteira. Multa em alguns casos até a perda de CNH. Cara, para começar esse assunto de marginais da BR-282, já tá tudo errado. A marginal já tá tudo errado. Você vê uma marginal com pista única e com ciclovia, uma coisa assim que... Quer colocar tudo numa coisa só, né? É, tudo numa coisa só. Até a ciclovia é o apoio, né? Essa questão de ciclovia aí. Mas você tá numa marginal, você tem que parar pra ver a saída de BR. Uma questão que tu vai no litoral aí, tu vê duas pistas aí... E você vê aquela sinalização ali pra ir de encontro ali com o outro carro. Sinalizadinho, tudo bonitinho. Né? Bem sinalizadinho, bonitinho. Outra coisa também que eu achei errado, tá certo? Nós não somos engenheiros, né? Mas o cara que entra, sai do viaduto, ele tem que entrar lá perto do trevo da GTS. Uhum. Ele não tem uma entrada aqui, ó. Não tem uma entradinha. Entradinha ali, né? Tipo antes. Uhum. Nesse carbonete. Tem que passar não, pelo tem que Beto passar Carreiro lá, ali. E tem que ir lá no. Passar pelo Beto Carreiro ali. Tá no Beto Carreiro, né? Ah, dá um gelão no é cara. É bom de passar ali. Legal o cara passar ali, cheio de gente no carro, mas tudo gritar. Dá um frio na barriga. É, por falta de conscientização também, eu acho que os motoristas, né, fazem isso. O que você acha, pô? Nosso trânsito aí, o que tu tá pensando? Cara, não sei se eu falo se é bom ou se é ruim, porque eu já fui instrutor. É, você foi ser instrutor, né? O Bolso aí é o homem das práticas aí da autoescola. E tá, a gente crê que tipo, o cara tenta ensinar certo, você ensina certo a pessoa sai dali sabendo o que ela pode fazer e o que ela não pode fazer. Só que depois, dali em diante, não tem como você ficar controlando, entende? E é um caos, cara. O horário das 5 às 6, e principalmente das 5 às 6, que daí é o movimento saindo do horário comercial ali,
e a galera descendo pra faculdade. Sim. Então, e se for dia de chuva, nossa, melhor o cara ir a pezinho com guarda-chuva ali do que ir de carro, cara. É complicado, né? Essa questão aí é muito delicada, né? Em falar de trânsito em Lages, né? Somente em Lages. Tu vê aquela matéria que saiu, não lembro em qual site que saiu, que o motorista de Lages foi considerado um dos piores, se não o pior de Santa Catarina. Sim, sim. Diz que era o maior índice de acidente. Acidente, atropelamento. Atropelamento sim. E tal. Isso é ruim pra nós, né? Imagina. Aí o pessoal, vamos lá pra cidade dos barbeiros lá. Nós vamos com um carro blindado. Ai, ai, ai. Além de ver o lajeiro com o carro todo furado também, né? Agora, depois desse granizo aí, o que você acha? Aí veio o cara tudo batido, né? Eu sou um também que olha. As minhas não pegou, graças a Deus. Mas eu sou um que, acabou, que né? Acabei batendo meu carro aí numa pessoa aí que é meu amigo. Bati no amigo ainda. Pois é, você tava com o carro na oficina, né? Mas já tá bom, já tá inteirinho já. Mas perdeu a amizade de atropelar um amigo? Não, não, não. Aí é a mesma coisa. Mandar um abraço pra Viviane Della Justina. Ela tá mandando aqui, mandando um oi aqui pra nós. Sabe quem é a Viviane Della Justina, Bosso? A Viviane Della Justina, não sabe não, quem é? Conheço. Ela é a filha do seu Della Justina, lá do seu Valdir, lá do Centro Serra. O que, que vai acontecer amanhã no Centro Serra? Sim, sim. Amanhã tem o Food Truck. É. Amanhã tá lá. Food Truck. Vai ter o Food Truck amanhã. O que, que você vai lá pra comer hoje? Queria comer um cachorro quente, cara. Deve ser muito bom. Quero comer churros. Churros? Ah, Zé. Faz hora que eu tava querendo os chozinhos do calçadão ali. Já. Mas amanhã eu vou lá. Vai ter um monte de coisa. Já viu na TV? Não vi, não vi nada a respeito. Eu só vi a publicação ali que ia ter, mas não fui atrás pra entender o que ia ter. Mas vai ter um monte de coisa, né? Vai ser legal, vai ser bacana. Eu até ia marcar com a Viviane aqui pra vir no programa. Ela, infelizmente, tá numa correria muito grande lá. Ela tá na organização. Tá na organização e não pôde vir com a gente aqui pra conversar com a gente. Engavetamento que aconteceu na Luiz de Camões, se não me engano, foi por causa de desatenção ao celular. Ontem teve um acidente no Luiz de Camões. Eu vi que você passou de madrugada. É, né? Teve um bem de madrugada. Eu tava online no grupo ali, eu vi que você mandou, mas foi um bagulho também estranho. É, o que você disse essa questão sobre o celular, Bolso, no trânsito? O que tu fala? Tu... Ah, mas todo mundo sabe que não pode. Está cansado de falar, é televisão, é rádio, jornal, revista, tudo fala. Mas o povo para na sinaleira e puxa ali. E fica olhando lá, ver se não abriu e fica ali. Às vezes abre o sinal, o cara tá ali dando. Você olha pro lado, o desgraçado tá dando risada. Com a sinaleira aberta e não se toca. É isso. Se eu te falar uma coisa, esse dia eu parei, tava o deputado Fernando Coruja andando aí com o Corolla preto. Falei até o carro do lado. Ele tava na minha frente assim, eu peguei e fui do lado dele assim. E quando olhei pro lado, o homem parou na sinaleira, olhou assim, né? Deu uma olhadinha no cruzamento e tal. Virou pra trás, pegou um livrinho e começou a ler. Ah, mas homem do céu. Começou a ler aquele livrinho ali. Tu tava um dia no grupo ali, que não lembro quem que mandou. Mandou uma foto assim, né? Tirou a foto. Ó, com o celular no trânsito. E a fotinha assim. Deve ver assim, tá? Mas e você? Lembrei. Até a pessoa ficou sem jeito. O que aconteceu? Uma pessoa, ela tava com o carro dela, né? E ela viu uma outra pessoa com um celular. No carro do lado. No carro do lado. O cara telefonando. E ela, dirigindo, pegou o celular e bateu a foto do cara. E deu na cara dele, tipo, ó, aqui ó, o cara com o celular no trânsito, que desrespeito, tá aí. Daí o moço falou, tá aí, você pode, daí. É, eu falei, tá, mas por que você tá julgando o cara do lado ali? Mas a mulher ficou sem jeito, meu, ficou bem sem jeito, coitado da mulher. Ah, mas é fácil daí julgar os outros e não cuidar do que você tá fazendo. Ficou bem sem jeito, coitadinho da mulher. Mas é complicado. É complicado essa questão aí de celular, de trânsito e tal, e bababá e tal, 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 os materiais. Imitando o Beto, gente. Gente, vamos mais de informação aqui, ó. É, informação nacional. Jovens fazem bundalelê em frente ao Congresso Nacional. Da onde isso? Olha ali, ó. É, jovens fazem, duas mulheres até. É que lá já acontece essas coisas. Os 27 anos ali, galera.
É, duas mulheres ali. Eu tô vendo ele foto lá. Não, eu queria ver aquela foto ali que ele bateu. Pena que isso aqui a gente não pode mostrar, né? O pessoal não pode ver, Deus o livre. Mas vamos ver aqui, ó. É, em Brasília, duas jovens posaram mostrando a bunda para o Congresso Nacional na manhã desta sexta-feira. Elas chegaram acompanhadas de um rapaz e chamaram a atenção ao ficarem de calcinha próximo ao espelho d'água. Nesse momento, o colega que estava com as duas fez o registro da foto. A brincadeira, ao que tudo indica de turistas, durou menos de 5 minutos e não foi repreendida por seguranças. Saíram bem até aí, só a mídia que elas conseguiram conquistar aí. E complicado, né? Seu momento de fama, né? Segurança de fama. O que a gente tá passando no Brasil, né? A mulher fica pelada na frente da... É a mesma coisa que a mulher ficar pelada lá na frente da Casa Branca, né? Passa lá pra ver o que acontece. Lá nos Estados Unidos. Mas faça lá pra ver o que acontece. Lá tem segurança, ali, né? Lá tem o SWAT, FBI. Tem um nojo dessa gente aí. Tem inveja. Meu Deus, a pessoa vai ser um policial da SWAT. Nada a ver. Enfim, vamos lá. Temos aqui Carmen Zanotto, mas não vamos falar da Carmen Zanotto. Eu quero falar sobre os javalis. Você viu alguma coisa sobre javalis ou javalis? Javalis? Conhece javalis ou não? Teve uma lei aí, vai ter uma lei que vai autorizar o caçador, né? Pra abater. Caça de javali? Oi? A caça. Porque o que tá acontecendo? Os javalis hoje em dia estão estragando com a lavoura, estão matando animais, estão destruindo. E foi feita uma assembleia, uma audiência pública, foi feita uma audiência pública para debater o controle de javalis, que aconteceu na quinta-feira, né? Ontem, né? Na quinta-feira, na Associação Rural de Lages, que reuniu aproximadamente 200 pessoas. O debate foi proposto pelo deputado Gabriel Ribeiro e o membro da Comissão de Agricultura e Política Rural, a pedido de produtores rurais da região serrana que tiveram as lavouras desvastadas pelo javali, né? E comeu tudo que era de bom ali pra nós, e os caras comeram tudo. E agora é só aguardar, né, a resposta aí sobre a questão do governo, né, pra ver se vai ser abatido ou não. Enfim, tem seu lado bom, tem seu lado ruim. Tem seu lado bom também, né? Tem questões assim que são... Ou melhor, tu tem aquele vídeo dos caras aí, dos bombeiros aí, pra o pessoal ver, não? O que você acha? Mostrar pro pessoal que tá em casa aí. Até quero mandar um abraço aí pro Rampel, que tá vendo a gente aqui. Mandou um abraço aqui pra nós. O Ramp, que participou aí de uma reunião com o prefeito Tony Duarte, né, na prefeitura ali, sobre o encerramento, né, da campanha de SOS Xanxerê. Quem é leigo aí nessa questão aí sabe que Xanxerê passou por momentos assim horríveis, né? Pior que Lages, né, digamos assim. Que foi um tornado, né, que destruiu praticamente quase toda a cidade. Cara, imagina o vento de 250 km por hora. Tá na rua, com 100 km aí, coloca o cara ali já. Bote a cabeça pra fora. Vamos ver o vídeo então dos bombeiros? Vamos lá. Estamos ao vivo aí, 22h33. Um abraço pra todos. Oi, pessoal, eu sou o Maicon. E eu sou o Éder. A gente queria convidar vocês pra participar do Baile do Fogo 2015, que será dia 9 de maio na Chácara dos Bombeiros. Não percam, porque o embalo será mais ou menos assim. Amanheci tapado com a bandeira do Rio Grande. Quebrei a pata do cavalo de tanto penhar. Erram-se os cavalos que se foram ao léu. Enrolado na bandeira, vou de casa na porteira pra São Pedro lá do céu. Erram-se os cavalos que se foram ao léu. Enrolado na bandeira, vou de casa na porteira pra São Pedro lá no céu. Não se percam. Esperamos. Esperamos vocês. Coisa boa, né? Os caras cantam e dormindo ainda na questão de sertanejo, né? Isso é bom. Vai ser legal, cara. Vai ser amanhã. Tô ajudando aí o Maicon, a Thaíde e o Cabo Éder, né? Os dois cabos do Corpo de Bombeiro. Ajudando eles na divulgação aí. Os caras são parceiros pra caramba. E eu quero falar, falando em festa, até me lembrei, vai ter o Warm Up,
né? Nossa, primeiro aniversário. Primeiro ano, né, de aniversário do Warmap, né? Quero mandar um abraço pro Johnny e pro Jorge aí, que estão à frente dessa luta muito grande aí, que é a divulgação do evento, cara. É muito complicado. Você fazer evento hoje em dia é complicado pra caramba, você lidar com o povo é complicado. Então é uma questão muito delicada você fazer eventos, né, e permanecer, né, cara? Você bombar, fazer bombar é uma questão muito complicada mesmo. Tô procurando o dia, vai ser no dia 16. 16, né? Você como um promoter também, que nós estamos ajudando os piá, o Jorge, o Johnny, você deveria saber o dia. Dia 16 de junho. Maio. Dia 16 de maio. Dá na minha cara e erra até a data. Olha, meu Deus. Porque é muitas festas, muitas datas. Dia 16 de maio no Estação Lages, antigo mirante. Tá bom, dia 16 de maio no Estação Lages, antigo mirante, vai ter ali então o primeiro ano, né, do programa Warmap da 101 FM, o Jorge e o Johnny, Johnny e Jorge, a dupla JP2, né? Que tem aí um grupo de pessoas que está divulgando aí, grupo de meninas e meninos que estão divulgando aí a festa, que com certeza vai ser um sucesso aí sem tamanho, né? E tu vai na festa, Boço? Ah, mas eu vou, com certeza. Vai na festa, né? E vai Thiago Mansur, Daniel Gra. Isso. É que Jorge, o Jorge tá tocando lá, né? Hã? Não tá tocando, isso. É, você não tá tocando. Vai ser bom. Vai ser top. Ó, o cara tocou na Tomorrowland da Bélgica em 2014. Foi a atração especial da Tomorrowland aqui do Brasil. E tu? E ele é DJ residente numa casa em Nova York, não lembro o nome da casa agora. E Daniel Gra, que é DJ residente numa parada, né? Pô, legal, cara. Imagina, tamanho da festa que vai ser. Tamanho da festa que vai ser. Enfim, vamos mudar um pouquinho de assunto, vamos falar sobre a Polícia Militar. A Polícia Militar aqui completou 180 anos, fez ali um baita de um evento ali no 6º Batalhão, né, aqui de Lages, 6º Batalhão de Polícia Militar, a formatura e aniversário de 180 anos da Polícia Militar. Foi em 1835, né? Meu Deus, foi fundada aí a Polícia. 1835, meu Deus. Eu acho que não, né? Deixa eu ver aqui. Em 5 de maio de 1800 ou 1900? É 1800, né? Você tá fazendo 180 anos. Tô boiando. Fundou a Polícia Militar, foi Feliciano Nunes Pires que fundou a Polícia Militar. O cara é relembrado até hoje, né? O cara aí tá louco. E onde foi a primeira? Oi? Já sempre foi ali mesmo, o batalhão? Primeiro batalhão? É. Não sei, cara. Tem uma história aqui bem louca aqui. Cada ano busca mostrar o aperfeiçoamento com ampliação do seu efetivo, enfim. Ah, depois a gente vê aqui. Mas enfim, só pra gente deixar destacado, né? Parabéns pra Polícia Militar do Estado de Santa Catarina, 180 anos. E vou mandar um abraço pra galera do grupo, então, né? Estão pedindo aqui pra Bruna Almeida, pro Jordan, pra Bruna Mangini, pra Juliana. Quer mandar um abraço pra galera do grupo aí? Bom, deixa eu achar aqui, galera. Deixar você falar um pouco aí, né? Não, eu nem... Tô meio acanhado. Não, fala aí, fala um pouquinho aí. Vai lá nas informações do grupo ali. Comece. Abraço pro Bruna Macedo, pro Digo, que era pra estar aqui, né, inclusive. Pro Johnny Branco, Jorge Bresciani, Lohane, Alisson, Gabriel Duarte, Anderson Guedes, Michele, Ezequiel Amarante, Jordan, Johnny, Maricelli, Dani Ferrari, Cristina, Bruno Almeida, Gabi, Ana Maria, Matheus Souza, Pedro Tencini, Vinícius Lopes, Aldo Júnior, Daniel Bump, Rubia Truppel, Gisele Kunz, Juliana Oliveira, Marinara Oliveira, Juliana Oliveira, Alan, Bruno Mangini, André Guedes, Zizi Ferreira e a Estela, que tá sem o nome, tá só uma âncorazinha. Ah, é? Só uma âncorazinha e a Estela. Esse é o pessoal do Warmap. É, deixa eu ver que já estão falando, então estão aplaudindo já. Estão aplaudindo nós aí. O Anderson Guedes está dando um aplauso para nós aí. Deve estar em alguma festa já. É, pode ser, né? Pode ser, o pessoal não para mesmo. Não. Né? Sempre vai em festa. O Joe, até falar em festa, o Jorge está ali no Arena, né? Tá tocando no Arena. É, o Jorge vai tocar hoje, né? Tem tribunal. Como é que é? Tribunal. É uma festa de direito.
Vamos no... Tribunalco. Pô, tá saindo cada nome de festa, né? Meu Deus. Ei, olha aqui, ó. Tribunalco. Você já viu isso? Eu fico tentando imaginar, né? De onde é que tiro? Tribunalco. Tribunal. Parece mais uma festa indígena, né? Da tribo. Vamos achar uma informação aqui pra gente falar sobre a tribunal. Só relembrando, né? Que o Rodrigo não pôde vir, né? E tava lá em Trombundo. Tá lá em Trombundo, lá, não sei o que ele tá fazendo lá. E vamos ver aqui, na semana passada, cara, uma coisa assim que é complicada. Na semana passada teve um assassinato em Lages, um homicídio. Um homem tava na sua casa, ali no bairro Santa Catarina, e três homens entraram na casa dele, arrombaram a casa dele, três homens, e tiraram pra fora e executaram ele na frente da casa dele. Família olhando, tá mulher. Filme, né? Sabe, é uma questão assim muito complicada, né? Cheguei lá, o cara tava morrendo já, com um tiro no pescoço e quatro facadas no corpo. Então, né? Você vê como é que a gente tá, onde a gente tá chegando, né? Essa questão aí de violência, né, cara? Em Lages isso acontecer é uma coisa assim que não. Não acontece, né? Ah, mas por que Lages? Ah, lá, por quê? Cara, acontece. A gente acontece, né? Muitas coisas não são divulgadas também, né? Não é passado, mas o que acontece de coisa. Que nessa onda que tá de mulher se jogando de prédio. E Florianópolis se jogou uma mulher no Beira-Mar. Beira-Mar. Caiu em cima até da campanha da Polícia Militar lá, né? Dos 180 anos ali, tipo, Proed, essas coisas erradas ali. E minutos depois o marido dela se matou, né? A mulher dela também foi isso? Foi, se matou lá na parte de fora, na parte externa do shopping. Estacionamento lá? Foi bem isso aí mesmo. Se jogou lá, não sei de mim. Balneário também tem mulher que se jogou. Floripa, já, acho que é a segunda. Balneário, Floripa? Aqui em Lages, que se joga, só se joga com uma corda no pescoço. Não se joga no seco. Eles não querem, não querem morrer no seco, eles querem morrer enforcados. Não quer estragar o corpinho. Não dá, né? É porque na real quando o cara tá caindo, o cara já morre, já, né? Já cai com a pressão velha alta, né? Estoura tudo, né? A pressão aumenta, né? Tirar a própria vida tem que estar na depressão muito grande. Tem que estar. As maiores causas de morte em acidentes de trânsito, segundo a OMS, são bebidas alcoólicas, excesso de velocidade, não uso de capacete, não uso de cinto de segurança e não uso de cadeirinha. Mandou aqui o doutor Agenor com o Debela Filho. É um assunto que vai longe. Prefiro que se respeitem e tenham consciência. Todos são cidadãos livres. E cada um tem um livre, acesso, arbítrio, né, de cometer a infração ou não, se não for flagrado. Tem que ter, no mínimo, a hombridade para reconhecer e pagar pelo erro. O interesse individual não pode prevalecer sobre o coletivo. Mandou aqui o Tigre, né? O pessoal tá conversando sobre o trânsito, né? Porque Maio Amarelo, né? Tá acontecendo uma campanha na cidade aí sobre trânsito, Maio Amarelo. Onde nesse mês foi colocado aí carros destruídos nos principais cruzamentos da cidade. Mas foi colocado uma garrafa de bebida e um carro dentro ali no calçadão. Onde faz com que as pessoas venham e se choquem, né? Com a cena que presencia no local, e é complicado. Vamos falar de futebol então, sobre o campeonato catarinense da Série A. O que será acha, Bolso? Gosta de futebol? Nem acompanho muito futebol, não sou muito. Eu tenho meu time pra poder cornetear alguém, né? Tem que ter, pra dizer, meu time ganhou do teu. Mas não sou muito ligado ao futebol, não. É uma questão muito complicada aqui do Joinville. Não funciona. Joinville. Né? Joinville perde pontos no primeiro julgamento. Joinville não se deu bem no julgamento na noite de sexta-feira, no dia 5, no Tribunal de Justiça Desportiva de Santa Catarina. O resultado não poderia ser pior para o JEC. Nesta primeira instância, os auditores decidiram pela perda de 4 pontos e ainda uma multa de R$8.000 pela escalação irregular do jogador André Krubel no jogo diante do Metropolitano de Blumenau, que terminou em 0-0. O problema é que o atleta tinha completos 20 anos e ainda não tinha contrato de profissional.
e por isso a irregularidade de ser escalado para o jogo que cabe recursos, né? No meu entender, o Joinville começa a perder o título do tapetão, pois com a perda dos 4 pontos deveria inverter o mando de campo do Figueirense, que decidiria em casa assim a final do Campeonato Catarinense. Enfim, teve os dois jogos da finais do Campeonato Catarinense, os dois jogos foram, deu empates, e como o Figueirense estava no mando de pontos, que a final seria lá no Figueirense, não, o Joinville, lá na Arena Joinville, e o Joinville levou o Campeonato Catarinense, que no caso seria o segundo jogo na casa dele, que era a final. Como deu 0-0, e sobre o julgamento que aconteceu na terça-feira, dois dias depois do jogo, que foi no domingo, decidiu que o Figueirense vai fazer o segundo jogo aí em Florianópolis. É, vai ser decidido o segundo jogo em Florianópolis, onde o primeiro jogo que foi em Joinville que deu 0-0, e vai ser remarcada uma nova data para o segundo jogo do Campeonato Catarinense para ver quem realmente vai ser o campeão, que para mim já está virando balela já, né? Essa questão de desorganização de um time de Série A, então é uma questão muito complicada. Colorado de Lages aí, né, tá se destacando aí com a questão de contratos de jogadores, que contratou o Atos que foi artilheiro, destaque no campeonato na Série B. Vocês puderam acompanhar aí a Imagem TV, que transmitiu todos os jogos ao vivo para vocês, com a narração de Antônio Armindo. Então vocês viram aí o Atos, que se destacou nessa questão de gols, de assistências para o Internacional. Ele está contratado, e também o atacante Ale Menezes, que também está contratado pelo Internacional, que vai também estrear aí na equipe. Não sei quanto vai ser, vai ser em junho aí, é o início do Campeonato Brasileiro Série D. Sabia que o Inter está na Série D? Ah, isso eu sabia. Sabia? Isso eu sabia. Ele está na Série D, ele pode ir para a Série C, sabia? É, sim. Ah, depois ganhar a Série C vai para B. Vai para B. O que você acha? Depois da B ele vai para onde? Hã? Imagine? Vai pra... Aí o futebol não é minha praia, não adianta. Beleza, então, vamos falar sobre... Aqui, ó. Ah, no site da Festa do Pinhão, eu tava vendo esses dias. Até o dono da Gabi Produções, o Beto Ode, falou a respeito de hotéis na cidade. Que... hotel é pouco, tem poucos hotéis aqui na cidade, mas eu acho que não, cara. Eu não sei se é questão... Hotéis tem bastante. Falou que tinha pouco, não sei. Ah, só que tem grandes hotéis, que e tem pequenos poucos, hotéis. E tem pequenos hotéis, tem bastante. E ele falou que o número de pessoas não poderia abrigar, né, aqui em Lages, o número de hotéis que tem na cidade. É uma questão de cuidado, né, para crescimento, enfim. Nós temos aqui o Grande Hotel Lages, o Planalto, o Plaza Hotel, o Map Hotel, o Pegorini, o Hotel Martelo. E entre outros hotéis que não foram colocados na relação aqui no site da Festa do Pinhão, aonde as pessoas que não são de Lages, no caso, se eu vou para Blumenau na Oktoberfest, eu quero saber de um hotel, vou entrar no site da Oktoberfest, eu quero, né, vou pegar um hotel mais barato, né, para nós, né, vamos pegar um hotel mais barato pra gente ficar lá, passar o final de semana. Então essa questão que tá acontecendo com Lages, né, o pessoal tá entrando em contato. Quantos hotéis colocaram aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hotéis. Aí o povo, não vou, às vezes não vem porque achando que só tem 6 hotéis. Né? 6 hotéis, então, e tem vários, né? Tem mais, hein? Tem o Rodolar. Tem a Casa da Maria, né? Tem. A Lula, em casa, quem quiser ir. Tem ali aquele, o Afford, que não foi colocado aqui. Tem o Lecanari, tem o Ibis. Tem o Lecanari, que não foi colocado aqui. Tem o Ibis, que não foi colocado aqui. Tem aquele hotel lá perto do Cave, onde o prefeito foi pego lá, que não foi colocado aqui. Tem o Hotel Centauro, que não foi colocado aqui. Hotel Rex. Tem o Rex, que não foi colocado aqui. Nossa, tem bastante. E tem um lá próximo do Parque de Exposições também, que não foi colocado aqui. Então, tem vários hotéis aí na cidade. Ah, tem mais o Catone. Né? Martelo. O Martelo já está aqui. Está aqui na questão da lista, né, do turismo. Turismo rural. Eles colocam aqui, a capital do turismo rural, né? Os 6 hotéis. Mas enfim, é a vida. Não dá pra reclamar, não vamos se cramar, né? Depois não dá pra. Como é que é? Depois não se crame. As medidas, as bases paliativas, né? Professor, um abraço pro professor. Professor! Professor parlamentar, né? O assessor da Câmara de Vereadores do programa Na Boca do Povo. É o programa aqui de manhã, moço, todo dia ao vivo.
das 8 da manhã às 10, né, Miller? Das 8 da manhã às 10, que é Na Boca do Povo, com Jones Paulo e Alex Branco. Os caras metem bronca aí. Traz convidados e tal, e coisa errada. Beleza, vamos encerrar então, Miller. Vamos encerrar o programa de hoje. O que você acha de nós deixar o pessoal aí, né? Deixar o pessoal informado. O ingresso, né? Vamos sortear o ingresso. Vamos sortear o ingresso aqui. Vamos ver quem participou com a gente aqui. Temos dois ingressos aqui pro Baile do Fogo. Eu fiz aqui uma relação... Baile do Bombeiro? É, Baile do Fogo, dos bombeiros ali. Fiz uma relação de quem pode estar com a gente aqui. Eu até acho que eu vou presentear, amiga. Vou presentear esse ingresso, porque teve muita gente que entrou em contato, que mandou um abraço aqui através do meu grupo. E fora muita gente que curtiu as fotos também, né? Tem um grande número de pessoas que curtiu fotos, que entrou em contato com a gente. E eu vou fazer o seguinte. Você que acompanhou a gente, aguarde. Você será escolhido. Eu vou escolher duas pessoas e vou dar um ingresso pra vocês. Dois ingressos aqui, ó. Do Baile do Fogo, que vai ser amanhã, dia 9 de maio, a partir das 23 horas, na Chácara dos Bombeiros. Beleza, então? Aquele abraço, programa Warm Up, toda quinta-feira, né? Toda quinta-feira o programa Warm Up aí, do Johnny, do Jorge. Acontece na 101 FM, fica ligado aí sobre a festa, né? De um ano do Warm Up. E, Bosso, dá seu tchau pro pessoal aí. Dá um abraço pra galera que assistiu a gente aí, nessa reestreia, digamos assim. E dizer que tem muito programa bom vindo pela frente, né? Tem. Aquelas coberturas de festa de novo, aqueles vídeos, cuidado, vai se fazer de novo, né? Vai voltar com força, né? E fiquem ligados aí, curta e compartilha. Mandar um abraço aí também pra Rubia, que tá lá em São Paulo. José, foi jogar basquete? Tá lá em Santo André, São Paulo, lá. Hoje passeou pela cidade, visitou o estádio do Morumbi, do Ibirapuera. Parque do Ibirapuera. Oi? É basquete? É basquete, foi jogar basquete. Um abraço, um beijo pra você aí. E valeu, galera. Um abraço. Miller, obrigado pela oportunidade. Né? Semana que vem, sexta-feira, a gente tá novamente ao vivo aí pra vocês, com o Rodrigo. Quem sabe com o Bolso aí também, né? Nosso parceiro aí que, né, tá fazendo companhia aí no programa Curta e Compartilha. E aquele abraço. Valeu, até mais. Everything seems like a city of dreams. I'll never know why, but I still miss you. There she's standing in a field of lights. I close my eyes, but I still